tudo bom com vocês? Ai, vai cair aqui já. Céu. Eu não tô acostumado com a cadeira, vai pra trás ainda. Chegou a pular meu coração agora. Quase caiu na mão dos seis aí. Falando em coração, tem um monte dos seis perguntando pra mim o que que tá acontecendo, que eu tô com cara de cansado. Falaram até que eu tô com cara de acabado, gente. Eu posso com isso? Eu tô, gente, mas é porque eu tô cansado. Além de eu estar gravando 7 dias por semana com vocês, eu tô gravando os vídeos lá do A Procura de uma Estrela, fubá do céu. Vocês não perdem por esperar. Cada pessoa legal que entrou no concurso, vocês vão conhecer um por um. Ah, é um monte de gente legal mesmo, gente talentosa. Que a hora que eu penso, como que eu sou apresentador, gente do céu? Eu devia estar ali enfiado pro meio dele. Mas tá bom, deixa do jeito que tá, né, fubá? Então, só pra avisar pra vocês que as gravações já começaram. Eu tô cansado, mas eu tô feliz, fubá. E em janeiro vai começar os episódios do A Procura de uma Estrela. Ai, vocês vão ver, a edição tá ficando linda. Tá tudo ficando lindo, fubá do céu. Tem um monte de gente pra vocês conhecer. E daí, por causa disso, que eu fico cansado, né? Quem que não ficaria, né, fubá? Nem que eu fizesse comercial da Red Bull aqui, né? Red Bull da asa. Se me der asa, eu viro galinha. Eu tenho tanto azar que se eu virar galinha, eu não vou ser nem aquelas galinhas botadeiras chique de granja. Vou ser galinha preta de macumba, né, querido? Mas não viemos aqui pra falar de macumba nem da minha canseira. Viemos aqui pra abrir as coisas, fubá do céu. Olha, tem um monte de coisa aqui pra abrir. Olha, tem um grandão aqui, ó, que eu já mostro pra vocês. Mas, antes de abrir, que eu sei que vocês estão curiosíssimos, que vocês estão comendo tudo a unha, uma hora dessa, deve estar tudo no cotoco. Se inscreva, fubá do céu. Fico tão feliz quando vocês escrevem. Nossa, chega a partir meu coração quando eu fico sabendo que tem gente assistindo de clandestino aí. Se o seu marido estiver assistindo agora de clandestino, escreva ele, fubá. É muito desaforo, seu marido já guarda demais. Quem já tá inscrito, então aperte o joinha pro YouTube saber que vocês gostam desse vídeo. E daí ele manda pra mais pessoas. E daí mais pessoas vem pra cá ajudar nós a especular a vida dos outros, especular os presentes, especular tudo, fubá. E aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo, que daí vocês não perdem uma. Já fez isso, fubá? Então vamos aqui abrir os negócios da Wish. Ah, eu falei que é da Wish? Essas coisas que chegaram é da Wish. Tudo que eu tô abrindo aqui, fubá, tá os links aí na descrição. Vocês podem dar uma olhada nos preços, as informações, tudo pra vocês ficarem por dentro. Lembrando que se vocês gostarem de alguma coisa, vocês falem pra mim que eu testo. E se vocês comprar alguma coisa, fubá, não seja jaguara. Compra com o meu código que também tá na descrição. Na primeira compra, você tem um desconto de até 80%, fubá. Ou seja, é uma benção, né? Ai, tô curiosíssimo pra abrir. Vocês estão também? Eu sei que vocês estão. Vocês estão especula de rodinha, cai na água e faz bolinha. Nossa, negócio difícil de abrir, meu Deus. Tá, aí, ó, os olhos dos seis, vocês abriram um rasgo, um tag aqui. Eu tô abrindo devagar aqui porque eu tô com medo de furar com a tesoura. Mas se for o que eu tô pensando, fubá, eu vou ficar logo feliz porque eu tô precisando. Já conto pra vocês o que que é. Calma lá, calma, calma. Espera aí. Ai, é, fubá, é. Mas parece que tá pequeno. Nossa, não é assim que eu pedi. Esse aqui, fubá, eu já vou contar, que eu não tô aguentando. É um travesseiro de abraçar, não é aqueles de deitar. Eu adoro dormir abraçado. E eu durmo com o travesseiro que tá cheio de tatuagem de baba, assim. É só ácaro, baba e mancha. Coitado meu travesseiro, faz anos que eu abraço ele. Daí eu comprei um travesseiro novo pra poder abraçar. Mas comprei um grandão daquele enorme. Mas espera aí. Ai, agora vai abrir. Nossa, vai estar aparecendo uma trocha de roupa de quando a gente vai mudar, não tá? Ah não, é grandão sim, fubá. Ele vai inchar. Olha o tamanho desse travesseiro. Eu abraço com as pernas, com a mão e até dá uma laçada com a língua, assim, ó. Ai, que delícia. Vou ficar de pé, sem o tamanho dele. Eu tenho 1,75 m. Ele vem aqui, ó, no meu ombro. Eu pensei que era mais grosso. Tá fartando o recheio aqui. Quase abrindo ele pra pegar o recheio que tava no outro travesseiro e enfiar aqui dentro. Mas junto com ele vem isso aqui, ó. Quer ver, ó? Que a dona Wish mandou. É um par de fronha preta, fubá. Porque já comeu... Nossa, mas tava escrito que era um par. Ai, veio um só. E o Dick Chujá, o que que eu faço? Lavo, né? Deixa eu enfiar o travesseiro aqui dentro pra vocês verem. Vizinha vê a gente ensacando o negócio dentro do saco preto. Já pensa que é algum corpo que a gente tá querendo desovar ali no rio pra baixo. A hora que vê, tá a polícia batendo palmo na porta da minha casa. Tcharam! Ai, tá aqui, gente. Meu travesseiro me abraçar. Ai, delícia. Eu vou dormir tão bem essa noite. Mas acho que eu tenho que lavar primeiro. Vai saber da onde que tiraram, né? Imagina tecido e roupa de defunto isso aqui. Porque é ser preto, né? Por isso que já veio de brinde. O outro que veio, fubá, esse daqui. Deixa eu abrir aqui bem de gavarinho na beirinha, de medo de errar também, vai que eu corto. Deixa eu ver o que que é. Nossa, cansei de coisar o travesseiro, vocês acreditam? Minha vida ultimamente é só canseira, gente. Vocês não sabem o que que eu faço. Se vocês tivessem dó, se vocês tivessem piedade, vocês já tinham deixado o like. Ai, que benção, fubá. Dentro de um saco veio dó.
foi? Vamos abrir os dois então, né? Como quem não quer nada. Vamos abrir esse aqui primeiro. O que será que é, meu Deus? Eu compro as coisas e depois não lembro. O que, que a dona Wish mandou pra nós? Ai, o meu remédio pra unheira. A minha unha do dedo é tudo cheio de pelinha, fubá. E a unha do pé, nossa senhora, tá numa situação que tá preteando a beirinha assim, ó. Tô até tomando remédio. Mas nada como um remédio da China pra ajudar a cair a unha, cair o dedo, cair o pé, né? Não, mentira, gente. É só a unha, quer dizer, não pra cair a unha. Pra curar a minha unha. Tomara que cure, gente do céu. Mas deixa eu abrir ele aqui pra vocês verem. Pra ver como que é o aplicador. É o tipo de uma canetinha, ó. Nossa, mas já vem vazando aqui a canetinha. Também veio se chacoalhando lá da China, né, gente do céu? Cruzou o oceano se chacoalhando assim, ó. Já vazou um pouco de remédio aqui, tão vendo? Nossa, mas é igual aquele negócio de passar no dente. Se você não viu, fubá. Eu já testei da China na cabeça do boi o negócio de branquear os dentes. Você pode dar uma olhada aqui depois. O aplicador desse é igualzinho. Imagina passar nos dentes, gente do céu. Cai tudo os dentes e fica só o gomo da goiaba aparecendo. Crendo aos pais. Isso aqui não vou testar em vídeo. Eu vou testar durante o dia a dia. E quem me persegue no Instagram vai perceber junto comigo. Então se você não persegue... vai perseguir lá, fubá. Ó, veio esse também. Vamos ver o que que se trata isso daqui. Qual que é o assunto? Qual que é o merchandising que nós vamos fazer agora aqui? Calma lá, fubá, calma. O que será que é isso, Jesus? Nossa, tá bem embrulhadinho, né? Gente, isso aqui parece um segredo de embrulhado. Credo, é só isso? Ai, fubá, vocês não acreditam. Esse daqui eu comprei como uma maquininha de escovar dente. Mas só veio o negócio de pôr no dente. Cadê a maquininha? Como que eu vou escovar, gente do céu? Esse aqui a gente põe no dente assim, ó. Não vou pôr agora que né, já viu, né, fubá? Tem que ferver na água quente isso aqui. A gente passa a pasta de dente, põe no dente, aperta e liga a maquininha. Mas não veio a maquininha? Caí no conto da maquininha, gente. Vem só o negócio de pôr no dedo, fubá, e agora? Ah, vou ter que encomendar a maquininha. Por isso que tava barato. Essa mania da gente de pobre escolher o mais barato, né? A hora que chega na casa, fica com aquele beiço daquele tamanho que não veio certo que queria. Ai, fubá. Como vou escovar o dedo com isso? Ai, não gostei, não. Vamos abrir outro, ver se anima nós? Vamos! Né? Ai, não acredito. Ai, tem hora que eu vou falar bem a verdade, fubá. Vamos abrir isso aqui. Tô todo desacorçoado já. Como que pode? Mas quem sabe esse aqui me anime? O que que é isso? Tem uma bucha? É branco se passar no meu sovaco isso aqui, minha querida. Tá uma tatuagem de 17 pelo aqui apontado. Deixa eu ver o que que é isso. E agora, Jesus? O que será isso? Tá escrito em inglês? Eu não sei ler. Pera aí, fubá. Deixa eu ver lá o que que é isso. Que eu não faço ideia do que seja. Ah, esse negócio aqui é de limpar tênis branco, fubá. Que nós que é pobre, nós temos mania de limpar com pasta de dente, né? Daí o tênis fica limpo e o dente podre, né? A boca cheirando tapa de chiqueiro. Então esse daqui serve pra limpar tênis branco. Eu acho que também foi feito pro pobre. Porque o rico, ele compra o tênis branco, ele coloca no pé. Ele pode ir pra baixo e pra cima que não suja. Porque o rico vai de carro. O rico não sai saracutear pra rua que nem nós. Nós que é pobre, nós põe um tênis, nós vai em porta de bar. Nós vai na igreja, nós vai no bar, nós vai na sorveteria, nós vai no bar, vai na casa dos parente, vai no bar, vai na casa do amigo, vai no bar e vai no bar, quer dizer, vai tudo a pé, fubá. A hora que vê o tênis que era branco, tá marrom. Eu sei porque eu já tive bamba branco, ficou bamba marrom. Quem lembra do bamba tá no grupo de risco, viu? Então esse daqui serve pra limpar qualquer tênis de maneira fácil. Só espirrou, passou a buchinha, já limpou. Se vocês quiserem que eu teste, eu vou testar ele também, fubá. Não tô conformado com isso aqui ainda não, viu? Dá vontade de gritar e gritar bem alto. O próximo, fubá, é esse daqui. Ai, com que pode acontecer essas coisas com a gente? Primeiro que se fosse filho da Xuxa, eles tinham mandado a maquininha, o negócio do dente e tinha mandado mais um brinde ainda, um dente de ouro pra me encaixar aqui. Ia me sentir uma cigana, né? Que é isso, meu Deus? Eu não pedi isso. Parece uma calcinha? Gente, se fosse calcinha, não dava abrindo vídeo aqui pra vocês, viu? Que esse canal é de família. É assim, como que não é de família, gente do céu? Que é isso? Ai, fubá, esse aqui é um negócio pra você colocar aqui atrás no lombo? Assim, ó. Pra acabar com a dores no pescoço. Só que lá na Wish, parece que o negócio tava aceso. Cadê que o meu negócio acende? Tem uns carocinhos aqui, ó. Mal pensei. Tem que acender, fubá. Olha a foto pra vocês verem, não tá aceso. Por que comeu ver desse jeito? Você comeu a manivela? Você acaba com a dor no pescoço, fubá do céu? É pra acabar. Ou acaba com a dor no pescoço ou termina de enforcar você de uma vez. Vamos ver se acaba com a minha dor no pescoço, que eu tô com a canseira, que é só Deus pra ter piedade. Tô numa situação que se eu levantar a mão, Jesus puxa. Olha, parece que eu tô com coleira, né? Esse cachorro bem vira-lata da ponta do rabo branco. Vamos abrir esse, fubá? Pra daí ver? Nossa, tá esquentando, mas esquentando não é com o negócio que esquenta, não. Tá esquentando de calor aqui. Deixa eu tirar. Não, daqui a pouco
meu pescoço tá cheirando chulé de teta. Pô, eu testo vocês. Vocês sabem que eu testo tudo, né? Eu tô gritando muito, não. Tá mais pra zóio de pirata, ó. Mas vamos abrir esse que nós tava abrindo aqui, fubá. Não tô conformado com isso aqui ainda. Ai, fubá! Esse eu tava louco de esperando. Eu acho que esse vocês vão de gostar também. É uns grudinhos que você coloca na parede, assim, fubá. Você só tira a película e gruda. Diz que depois que você gruda, fubá, olha, tem um ganchinho aqui, tá vendo? Depois que você gruda, você pode até pendurar, que ele não desgruda da parede. A gente que tem casa alugada tem que tomar cuidado, né? Vai na, colocar na parede, vai pendurar, vem o reboque junto. Quer dizer, cai o pobre, cai o ganchinho, cai o reboque em cima da cara do pobre. Você não viu o tijolo de lambuja ainda, né? Se for colocar no banheiro, é perigoso vir o azulejo. Então eu não tenho coragem de pendurar. Mas, o que você achar que você deve pendurar, que é pesado, você quer grudado na parede, você põe isso daqui. E vem um monte, ó. 10 eu já sei que vai parar lá na casa da mãe, né? Porque a hora que a mãe vê isso aqui, ela já vai ligar pra mim e falar, me traga 10. Que a mãe é capaz. Pode até estar pendurando a língua da sua vizinha a hora que ela entrar dentro da sua casa, que é pra ela não entrar fazer fofoca. Não, apesar que quem entra fazer fofoca, nós gosta, né? Que nós gosta de saber da notícia. Então, não pendura a língua dela, não, coitadinha. Ela veio espalhar a notícia pra você. Praticamente é um jornal nacional dentro da sua casa. Bom, vamos ver esse, fubá? Pra nós ver do que se trata. Tomara que seja um coisa e deixa a gente bem feliz. Por esquecer da dentadurinha ali, ó. Tem hora que a gente que é pobre só passa desaforo. Ai, esse é um negócio, fubá, que eu já mostrei num vídeo aqui pra nós que eu falei que eu ia comprar e comprei. Veio tudo amassado, mas veio. Nossa, que poeira, gente do céu. Não tiraram isso, Jesus? Nossa, 4 pilhas. Acabou com o meu orçamento, né? Por 4 pilhas tem que funcionar, tocar música, piscar a luz e dar tchau ainda, né? A gente lava esse daqui, lógico, né? Que veio com a poeira só. Daí, fubá, a gente põe dentro da panela pra ele mexer a comida sozinho. Por exemplo, você vai fazer um creme, um molho, e você tá apurado de as coisas, você não pode ele tá mexendo, você tem que tá cuidando de um Facebook, de um Instagram, do YouTube, você tem que tá vendo meus vídeos, me dando like. Daí não dá tempo de você mexer sua comida. O que que você faz? Você pega isso daqui, você liga aqui, ó, depois que tiver as 4 pilhas que devia ter vindo, né? Você põe lá na panela, fubá, e ele vai fazer assim, ó, e vai virando, diz que mexe a comida sozinho, fubá do céu. Essas perninhas aqui é mágica. É o que fala, né? É o que promete. Será que mexe mesmo, fubá? Vou ter que fazer uma receita urgente pra nós ver se ele funciona. Bom, mas essas coisas que veio, fubá, adorei tudo. Menos esse negócio aqui que eu não vou dormir hoje por causa disso. Mas não há de ser nada, fubá. Na verdade, não é mentira. Eu gostei de tudo, gente. Na verdade, eu acho que eu não prestei atenção lá que tava escrito em inglês, não comprei direito. Mas eu vou pedir a maquininha então, porque daí agora pelo menos eu escovo o dente. Se eu tiver dente até lá, né? Porque pra chegar as coisas da China já viu. Gente, esse é o vídeo então de abrir as coisas de hoje. Muito obrigado a vocês que estão tá aqui todo dia comigo, vocês que entram no site do Wish, vocês que clicam no link. Obrigado ao Wish também por mandar essas coisas, porque a Wish manda porque gosta dos vocês, não é por causa de mim não, é o vocês que é o que tá bem na fita, que é o Wish. E esse mês vocês que compraram as coisas com o meu código ajudaram muito eu, fubá, ajudaram bastante mesmo. Eu tô louco de feliz, eu não tenho palavras pra falar pra vocês o tanto que eu tô feliz. Mas ó, um beijo no coração de vocês. Ai, minha bunda que é só poeira desse negócio aqui. Deixa eu terminar esse vídeo antes que caia meus dentes, fubá. Tem que lavar. Aqui embaixo tem playlist e tá lotado de vídeo. Lembre de trazer alguém, fubá. Converta alguém pra esse canal. Regulariza a situação do seu marido se não tiver inscrito ainda. Fale pra ele largar você clandestino. Aqui do lado tem dois vídeos pra assistir. Assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E eu quero que você sorria sempre, fubá. O mais importante pra mim é que você esteja sorrindo. Eu quero ver vocês tudo felizes, viu? Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.